super sorteio mensal do mês de janeiro conta com uma M4A4 HAL Float 0.17 e mais 10 facas Crimson Web, 2 Butterflies, 2 Karambits, 2 M9s, 2 Skeletons e 2 Talons, totalizando mais de 77 mil reais em skins. Para participar é muito simples, basta utilizar o cupom SONHO no CSGO.net e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Mano, eu quero fazer uma parada absurda que provavelmente vai dar merda. Mas se der bom, vai dar muito bom. O conteúdo que eu quero fazer é Invisible. As 10 primeiras skins que vierem, contrato com elas e ver o que vai dar. Ah, salvei uma HAL. Vai pro contrato. Ah, salvei uma Gunner. Vai pro contrato. Já veio a primeira skin do contrato. Papo. Não era contrato? Não, as 10 skins... É que eu não falei direito, né? Porque isso aqui também é considerado skin, né? Mas as 10 skins tops que vierem, melhor dizendo. Mais uma AK. Então já temos a segunda skin do contrato. AK-47 Case Hard, né? Se vier a Gangnir, eu não te deixo botar no contrato. Não vai vir a Gangnir não, irmão. É 0.03%. 0.003% da Gangnir não vem. Tu já ganhou? Ah, mas porra, você acha que o raio cai duas vezes no mesmo lugar na mesma semana? Não cai, né, irmão? Opa! Temos a terceira e a quarta skin. Uma Hot Rod e uma... AK. Caralho, já tá dando um contrato de 1.600 dólares, meu Deus do céu. Caixa Invisible é a caixa secreta do CSGONET. Só consegue entrar nela com link. Mais 2 AKs Case Hardened. A AK Case Hardened é a que mais tem chance de vir, tá, clã? Ela é 4% de chance de vir ela. Então já pegamos a sétima e a oitava. Só mais duas. Tem vaga pra mais duas. Confesso que eu tô torcendo pra não vir uma HAL, por exemplo, que eu não vou fazer contrato. Caralho! Caralho! Quê? 2 mil dólares esta porra? Eu falei que as 10 primeiras eram contratos, certo? As 10 primeiras, é mais essas duas e essa Wild Lily não entra no contrato. As 10 primeiras, aqui ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos, dali? Pode vir um item entre 9.600 dólares e 600. Pode vir, literalmente, uma Alp Gangnir ou pode vir uma M9 Brightwater. Mas tem todo meio termo, né? Ah, Saulão, e o Provably Fair, como que fica? Pra saber qual skin que vai vir. É aqui, ó. 14% de chance de vir um item de 600 a 800. 13% de chance de vir um item de 800 a 1.000. 12% de chance de vir um item de 1.000 a 1.280. Ou seja, pra vir um item de 9 mil dólares é 0,5% de chance. Saulo, vale a pena? Não vale, mas foda-se, foi. Tá bom. E, mano, se a gente colocar aqui que nós tá com 3.700 dólares e nós ainda tem 5 mil de saldo, é como se nós tivesse 8.700. E nós começou com 6 mil e lá vai pedrada. Mano, o contratinho foi até que ok. É, ok não, nós perdeu 800 dólares nessa brincadeira. Mas podia ter sido pior, veio o Provably 59. O que eu posso fazer é abrir mais Invisible e fazer de novo o contrato com as Invisible nova que vier. Aí eu concordo, agora colocar o lucro não vou não. Aí no caso, o que, que a gente vai deixar aqui já no Invi tranquilão? A MP9 e a Karambit. Essa AK aqui vai pro contrato também, então a gente precisa de mais 9, bora. Precisa de mais 9, vamos lá. Fennec Fox. Pegamos 2 AKs. Boa. Nada. Seco.
Quando vem uma AK, não compensa também. Uma AK não compensa. Duas AKs compensa. A Fenex Fox compensa também. Uma AK só não compensa também, não. Só se tu abrir uma caixa e vier AK, né? Óbvio. Compensa, pode. Nossa, agora... Opa! É só reclamar. Então agora a gente precisa de mais... Precisa de mais... Cinco. Cinco. Mais cinco itens. Ai, ai. Quase veio uma haul, velho. Então, de mais quatro itens agora. Quatro. Quatro. Opa, bom. Bom, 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 bom. Paulo, faz um vídeo abrindo 300 Invisible. Mas nós tá fazendo pique isso. Ai, caralho, na beira da The Prince. Mano, se vier a gangue, a gente não coloca no contrato, tá, clã? Pô, tenha piedade também, né? Mais uma Desert Fenex Fox. Então temos o nosso contrato em tese, né? Um contrato de 3 mil dólares. Quantos dólares que tinha... Nossa, esse daqui passou do ponto, hein? O primeiro que a gente fez era 2.400 dólares, velho. E nessa loucura... Dizer que não te quer... Foi! 15 mil reais! Não tá valendo a pena os contratos? Não tá valendo a pena os contratos. Mas, tipo, a gente tá trocando 10 skins de valor menor por uma mais cara. Não foi abalo. Nenhuma das vezes foi abalo. Vamos tentar mais 10 skins na Invisível? Eu tô maluco, velho. E talvez eu esteja maluco porque até agora eu não levei o taxadão do contrato ainda, né? Vamos, mas é, vamos. Na hora que eu levar o taxadão do contrato... Aí eu vou ficar pianinho, né? Não, aquelas skins que nós já ganhamos não vai pra contrato, não. Foi 400 dólares, não veio nenhuma. Eu tô falando, essa caixa aqui é perigosa. Perigosa. Ela é perigosa. Ó, veio uma AK, hein? Nenhuma. Não, The Blaze! Como nenhuma? Como nenhuma? Bora! Mano, até agora, olha a quantidade de caixa que nós abriu. Não veio nenhuma gangue, nenhuma Wild Lot, nenhuma Hall, nenhuma Prince, nenhuma Medusa. É, mas também o que eu tô reclamando, né? Veio a porra de uma MP9 de 2 mil dólares. Reclamando de barriga cheia do caralho, né, mano? Opa! Opa! Aqui foi bom. Faltam quantos itens? Eu tô achando que não vai dar pra pegar 10, hein? 1, 2, 3, 4. Temos 4 itens. Precisa de 6 itens. 1.200 dólares. Tô achando que não vai dar pra pegar 10, não. Temos 4. Falta 6. Veio uma AK. Temos duas aberturas. S mais uma. Vai pagar esse contratinho. Veio uma... Faltam três? É, não veio nenhuma. Não veio nenhuma. Ó, oh, essa cara é um Bitlore, eu não vou pegar ela porque nós já pegou pro sorteio, né? Não precisa dela, foda-se ela. Desculpa, cara, é um Bitlore, com todo respeito à sua beleza, tá? Opa! Veio a K. Olha essa caixa invisível, tá vendo? Ela tipo... Quando não paga, é um rombo. Ela é muito arriscada, mano. Mas também quando paga... Sonho.
Hot Rod já veio, já veio. 2.900 dólares de novo. Mano, se somar o valor dos três contratos que nós fez, passa dos 40 mil reais. Não, 2.400 mais 3.000, 5.400 com mais 3.000, 8.400 dólares. Foi! Ai, aqui foi foda. Tamo bem, tamo bem, tamo bem, tamo bem, tamo bem. É, a gente tava melhor, né? Então, vamos abrir o resto do saldo aqui, vai que vem uma gangue, né? Você sabe que fez burrada quando você ganha uma skin de 1.300 dólares e sabe que perdeu. Pois é, esse é o ponto. Esse é o ponto, né, velho? Esse é o ponto. Caralho, fomos taxado aí nos últimos 700 dólares. É, guys. Tá lá, fizemos conteúdo, nós tava com 6.700, 6.500 dólares, um negócio assim. Tamo com 5.500. Eu vou solicitar essa Butterfly Gamma Doppler aqui pra ver como é que ela tá. Eu tenho Butterfly Gamma Doppler? Eu já tenho uma Butterfly Gamma Doppler. Eu acho que a Good era tentar pegar aquela Emerald Web. Tá, a gente devolve a Butterfly, a não ser que ela venha muito foda. E a gente troca a Butterfly por uma Emerald Web de 2 mil dólares. Tem uma Emerald Web aqui de 2 mil e poucos dólares, que é o que eu tô... querendo. É, eu emprestei a Karambit Emerald pro No Way. É, em breve ele vai devolver a Karambit Emerald com a luva Emerald Web. Só que a Emerald Web que tá com ele é uma Field Tested. Essa daqui é uma Minimal Era. Eu tô querendo uma dessa Minimal Era. Mano, a gente chegou um momento ali que, do conteúdo que nós deve ter batido na beira dos 10 mil dólares em skin. Considerando saldo e skin. CSGO.net, cupom sonho, 35% de bônus no seu depósito. Pelo risco do conteúdo, a gente saiu bem. Foi um risco altíssimo. Aqui nós já tem. Violenta essa faca, hein? Puta que pariu. Violenta. Aqui acabou de chegar. Mas eu acho que essa que nós já tem é mais bonita. Eu acho que a luva agrega muito mais. A luva pro Envy vai agregar muito mais do que mais uma Butterfly dessa. Nossa, mas essas Gamma Doppler estão coisa maravilhosa. Puta que pariu. Então, guys, o que, que eu vou fazer? Eu vou recusar. Depois eu vou trocar por uma luva dessa daqui, ó. Pega a visão. Essa luva vai agregar no inventário pra caralho. Essa luva vai agregar muito no inventário. Então eu vou trocar ela por uma Emerald Web. Não, se eu não tivesse a Butterfly... se eu não tivesse uma Butterfly muito parecida... óbvio que eu aceitaria, tá, clã? Mas eu já... Já tenho essa daqui. Bom, guys, o conteúdo foi esse. CSGO.net, cupom sonho. 35% de bônus no seu depósito. Se você gosta desse conteúdo de loucura, deixa o like, comenta qual loucura você quer que eu faça. Até certo ponto. Tipo, ah, Saulo, tenta ganhar uma Gangnir. Vende ela e abre tudo de caixa Bitcoin. Não, também não. Calma no conteúdo. É nóis!